Graal Barueri. Segura, galera, segura. Bora acelerar aí, ó. Segura, galera, segura. Show de bola. Magnífico, my brother. Por ser uma camarada, Zé Mano Alif ali na rodovia Presidente Castelo Branco, aí pra geral. Mais uma gravação aí no Graal. Inscrito no canal aí. Os fãs do Mano Alif aí. Certo, galera? Curte, compartilha o vídeo aí, deixe seu like, seus comentários aí. É o Mano Alif no Graal, hein? No Graal de Barueri, galera. Show de bola. Magnífico. Aí, só chegar, hein? Só chegar, compartilhar. Aí, ó, viajar aí, ó. Pra quem tem dinheiro aí, ó. É só chegar, é só curtir, galera. É o Mano Alif aí, ó. No Graal de Barueri, hein? Boa viagem, bom carnaval, boas festas, boa praia, bom churrasco, boa curtição, tudo de bom, galera. É o Mano Alif aí, ó, desejando aí bom feriado pra geral, pra galera aí, bom carnaval pra geral aí, certo? É o Mano Alif, galera, fazendo aquela gravação sorrateira pra geral. No Graal, ó, até combinou, galera, certo? Tá aí, ó, galera pediu, galera cobrou, tá aí, ó, Graal Barueri, ponte de gravação do Mano Alif, certo? Aí, ó, sentido interior aí. Sorocaba, Votorantim, Araçariguama, São Roque, Barra do Chapéu, Itu, Campinas. É, galera, é uma infinidade de cidades aí maravilhosas, top de linha, que eu pessoalmente, particularmente, tive a oportunidade de conhecer, galera. Perca tempo não, tiver a oportunidade aí, ó, abraça, é só chegar. Cidades aí, ó, do interior de São Paulo é top, hein? Top de linha aí. Parece cidades de dos países europeus aí, ó. Magnífico, meu brother. Pra quem não conhece aí, tiver a oportunidade de conhecer, perca tempo não, galera. Não vai se arrepender. Porque eu tenho experiência aí, uns 10, 15 anos atrás, eu viajei bastante, embora não era influencer, não era youtuber. Viajei bastante, conheci bastante. Litoral, Sul e Norte, até outros estados aí do Brasil. Magnífico, show de bola. Fui pra Barretos aí, 8 horas e meia de viagem, hein? Peguei o busão ali na Marginal Tietê ali. Rapaz, show de bola, hein? Fiz umas 7 paradas aí, cada parada meia hora aí, ó. Mas, ó, não vai se arrepender não, galera. Cheguei lá, foi no ano de 2007, galera. Eu tava tendo o show da Mariah Carey. Eu não tive a oportunidade de entrar na arena, até porque o ingresso tava custando R$500. E também, mesmo se tivesse, não ia dar pra entrar, porque já tava super lotado. Mas ao redor, ao entorno da arena, show de bola, galera. Pra quem curte aí, ó, mundo country aí, show de bola, hein? Todo ano tem aí, entre setembro e outubro. Quem tiver a oportunidade esse ano de poder estar chegando lá, vai se arrepender, galera. Mano Alif aí, caiu pra lá, 2007, não se arrependeu, hein? Magnífico, show de bola. Fiquei hospedado num hotel lá top, galera. É parecido com um rancho top. Tudo a ver lá com a arena lá. Certo, galera? Barretão, hein? Segura o cowboy, galera. Segura. É o Alif Cowboy. Certo, galera?
Aí, ó. Bate-papo aí pra geral aí. Mas encontra aí a galera aí. Mano, olha que tá de boa aqui no Graal. Fazendo aquela gravação. Batendo aquele papo com os fãs, inscritos no canal, com a galera. Chegados do canal aí. Certo, galera? Ó. Fui pra Florianópolis 2007 também. Top, galera. Quem tem condições vai se arrepender também, hein? Magnífico, meu brother. Fiquei hospedado num hotel lá. Top de linha também, galera. Pra quem curte, pra quem tem condições, só chegar, galera. Ó, peguei o Catarinense, 11 horas e meia de viagem. Top, hein? Fui no ônibus Catarinense, suspensão a ar, segundo andar. Rapaz, show de bola, magnífico, esplêndido, galera. Certo? Fiquei 3 dias lá, ó. Não me arrependi, hein? Aí fica o convite pra galera aí. O ônibus passou numa churrascaria em Curitiba. Tive o prazer de conhecer a galera lá, os atendentes da churrascaria lá, os pés vermelhos, né? Ô, pessoal amoroso, hein, galera? Olha, nessas estradas da vida aí, vale a pena, hein? A gente conhece galera aí, a galera é super amorosa, acolhedora. Olha, tive a oportunidade de conhecer aí, show de bola, show de bola, galera. Então, as estradas da vida tá aí, é só ter coragem, galera. Coragem, condições, né? Eu já viajei bastante, hoje eu tenho as histórias para contar aí. E agora, trabalhando como influencer digital, né? Aí melhorou mais ainda, certo, galera? É um bate-papo aí, os camaradas aí, no canal aí, certo? Aqui no Graal de Barueri, aí, ó. Graal de Barueri aí, pra geral. Feriadão prolongado aí de carnaval aí. Aí, galera, várias histórias da estrada aí, hein? 10, 15 anos pra trás aí. Mano Alif, hein? Próximas oportunidades aí, eu vou estar contando pra galera aí, hein? Pra poder não ficar para aí. Certo, galera? O Mano Alif aí, ó. Fazendo aquela gravação solteira pra geral. Aí, galera. Curta e compartilha os vídeos aí, ó. Então, Mano Alif aí, um novo desafio, hein? Novo desafio aí, ó. Influência digital. Tá dando certo, galera. Mano Alif aí, ó. É. Certo, galera. Ó. Os efeitos especiais aí, ó. Galera, curte. Compartilha os vídeos aí. É o Mano Alif, galera. Aí, ó. Mais 10 minutinhos de 10 mic aí, ó. De gravação aí. Pra galera, pra geral, pros inscritos no canal, pros camaradas aí, ó. Força, camaradas. Certo, galera? Aí, ó. É o Mano Alif aí. Prometeu cumprir, tá aí. Logo mais vou subir os vídeos aí pra galera ficar para aí. Certo, galera? Tá agradável aqui o clima aqui, ó. Tá fresquinho, tá ventando. Show de bola, magnífico, my brothers. Não dá nem vontade de ir embora, galera. O Mano Alif aí, ó. A rodovia Presidente Castelo Branco, na altura do Graal de Barueri aí, ó. Certo? Famicom 5200 aí. O Mano Alif lançou. Merece, né, galera? Merece aí. Certo, galera? Força e uma camarada. Até a próxima aí. Tchau, tchau.